Hoje recebemos aqui na OAB de Santos o Dr. Luiz Fernando Zambrano Ortiz, né? Ele que é delegado de polícia do DIPOL e veio falar com a gente sobre o inquérito policial eletrônico, que é uma novidade, né, doutor? O que, que vai estar mudando? Fala um pouco sobre essa nova ferramenta. Sim, é uma ferramenta que vai trazer agilidade no inquérito, né? Então ele vai deixar de ser físico e passar a ser totalmente digital e ser encaminhado para o fórum também de forma digital. Então isso vai trazer diversos benefícios para a polícia e para a sociedade como um todo. Quais as etapas até o seu funcionamento? São três etapas que estão sendo estabelecidas. A primeira etapa, começando no dia 18, hoje, dia 18 de julho, indo até o final do mês, nós vamos fazer a parte apenas de inquéritos iniciados com portaria. A partir do dia 1º de julho, de 1º de agosto, desculpa, nós vamos encaminhar os flagrantes, os termos circunstanciados e boletim de ocorrência circunstanciados de apreensão de adolescente. E a partir do dia 6, nós vamos fazer o encaminhamento dos flagrantes. E o que, que isso vai mudar na prática para o advogado e também para a sociedade? Vai trazer mais agilidade. Então, tanto uma facilidade ao acesso ao inquérito, quanto uma agilidade, uma otimização dos funcionários. Então, os funcionários vão conseguir ser utilizados de uma forma mais racional, porque você não precisa utilizar um funcionário para uma situação burocrática de levar um expediente. Então, esse funcionário passa a ser utilizado para a investigação. Então, a sociedade ganha com isso. Você tem uma maior qualidade nas investigações. E para o advogado, maior transparência, né? O sistema vai acabar trazendo mais transparência para o advogado, permitindo que o advogado possa, inclusive, peticionar na ferramenta. Então, é sem dúvida um grande avanço tanto para o advogado quanto para a sociedade. E, primeiramente, essa ferramenta está sendo implantada aqui em Santos, né? Sim, o projeto piloto, né? Nós estamos iniciando aqui um projeto piloto que vai até o final do ano. Esse projeto piloto, após todos os ajustes que nós vamos fazer aqui durante esses 6 meses, vai ser estendido para outras regiões do estado. Então podemos dizer que os processos, né, da área criminal vão ter um andamento mais rápido, né? Sim, sem dúvida. A partir do momento que o inquérito se transformar em digital, a instauração de um inquérito, o início desse inquérito, ele é muito mais célere, os trâmites são muito mais céleres, o encaminhamento para o fórum é muito mais célere. Então, tudo isso vai repercutir, logicamente, no tempo que esse inquérito vai ser concluído, né? Então, sem dúvida, vai trazer uma melhoria também na agilidade dessas investigações. Doutor Luiz Fernando, obrigada aí pela presença aqui na nossa subseção e por ter esclarecido as dúvidas aí dos advogados. Obrigado, eu que agradeço a oportunidade.